Rádio Rio de Janeiro, a emissora da fraternidade, passa a apresentar Luz na Penumbra, programa que leva ao seu coração a mensagem da doutrina espírita. E com vocês, André Afonso Monteiro, para o estudo do livro A Gênese, da obra codificada por Allan Kardec. Olá, amigo ouvinte da Rádio Rio de Janeiro, a emissora da fraternidade, a rádio que toda a família pode ouvir, programa Luz na Penumbra, estudo da obra A Gênese. Hoje nós vamos retomar o nosso estudo a partir do capítulo 14, item 21, e com uma agradável surpresa e notícia, o retorno do nosso querido Alexandre Almeida. Seja bem-vindo, Alexandre, e estávamos com saudade da sua participação no nosso programa. Obrigado, André, votos com muita paz para todos. Eu que agradeço a oportunidade de estar aprendendo com todos. E aqui conosco também o nosso querido Pablito, na técnica, nos auxiliando aqui na gravação. Amigos ouvintes, no último programa nós encerramos o item 20 falando do processo criativo, do pensamento que nos auxilia nesse processo criativo e nos auxilia também uma influência em tudo aquilo que nós vamos fazer. Nós citamos também Léon Denis. E lembrando que o pensamento, segundo Léon Denis, ele nos ensina em sua obra O Problema do Ser e do Destino, que o pensamento é uma das potências. Nós temos a vontade como aquela potência principal, que vai direcionar basicamente todos os nossos atos, aquilo que a gente pensa, as nossas afinidades, e o pensamento, ele é aquele primeiro processo ali de exteriorização, que você vai colocar em prática aquilo que você pretende. E aqui no item 21, Kardec, ele diz o seguinte: dirão que, sem dúvida, é possível evitar-se pessoas sabidamente mal intencionadas, mas como fugir à influência dos maus espíritos que pululam em torno de nós e se insinuam por toda a parte sem serem vistos? Então, aqui nesse primeiro parágrafo, Alexandre, vamos já fazer uma pausa, que Kardec diz o seguinte, que tem observações interessantíssimas, e depois a gente vai acompanhar o raciocínio dele. Ele diz que a gente consegue evitar pessoas mal intencionadas, aquelas pessoas que têm uma má intenção, que têm uma má índole. Você consegue selecionar. Então, nós temos os nossos laços de afinidade. As pessoas que têm propensão ao bem, elas vão se reunir em grupos. E as pessoas que têm propensão ao mal também vão se reunir. E aí você consegue fazer essa seleção. Da mesma forma que as pessoas se reúnem por uma série de afinidades. Podem se reunir para assistir uma partida de futebol, para torcer pelo seu time de preferência. Podem se reunir pela sua religião, para assistir o seu culto religioso, para a sua prática religiosa. É uma relação de afinidade também que você vai poder selecionar. O trabalho, as amizades. Então, pela afinidade, você consegue selecionar. Nós conseguimos selecionar os grupos que nós vamos interagir e vamos frequentar. E aí ele diz aqui, ó, aquelas pessoas que são mal intencionadas, você pode selecionar, você pode se afastar delas. Às vezes nem sempre, né? Mas é porque você está inserido num contexto que você não consegue. Mas via de regra, nós vamos selecionar as pessoas com as quais nós vamos nos relacionar. E vamos selecionar também os locais que nós vamos frequentar. Isso aqui ele afirma. Mas em seguida, ele diz, ele pergunta, né, ele propõe a reflexão Kardec. Como fugir à influência dos maus espíritos
que pululam em torno de nós e se insinuam por toda a parte sem serem vistos. Paulo de Tarso já falava isso, né? Existe uma nuvem de testemunhas invisíveis, que são os espíritos, né, que estão ali a nos observar. Kardec questiona isso também no Livro dos Espíritos. Os espíritos influenciam nos nossos pensamentos? E os benfeitores vão dizer que, de ordinariamente, são eles que nos dirigem. Ou seja, nós estamos a todo momento sofrendo essa influência. E, Alexandre, como é que nós conseguimos fugir à influência dos maus espíritos? Porque essa mesma afinidade e essa escolha que nós fazemos entre os encarnados, a gente também consegue. Eu quero evitar que aquele mau espírito se aproxime de mim. A gente consegue isso? Sim, perfeitamente. E o Mestre Jesus deixou, numa passagem, né, do Evangelho, a receita: orai e vigiai. Ou seja, através, como nós estamos aprendendo aqui com bases científicas, né? Nós, sim, mencionamos aqui as escrituras, então nós podemos raciocinar pelo aspecto religioso e filosófico da questão. Mas a Gênesis vem justamente complementar. A doutrina, ela é rica nesse aspecto, porque nós podemos, sobre qualquer tema, estudar, debater, refletir sobre o aspecto religioso, se tivermos a propensão de vermos o aspecto da criação, do Criador, quem nós somos, qual é a proposta da vida, o aspecto filosófico, que vai nos dar sabedoria para justamente interagir e viver bem, porque você pode simplesmente existir, né, biologicamente, mas quando você aplica a filosofia, você começa a ter subsídios, né, um repertório de conhecimentos para que você possa ser um ser além de alguém que simplesmente sobrevive. E, sim, tem um aspecto científico que vai enriquecer a criatura, justamente porque, por ser um ser pensante, ele automaticamente é questionador, não é isso? Então, nós estamos aqui com a Gênesis, aprendendo sobre o pensamento, então verificando que, bom, Deus existe, nos criou, eu tenho informações a respeito. Agora, como que isso tudo se processa? Então, Jesus, quando colocou, né, que a prece e a vigilância, né, ela é um mecanismo, um caminho, então nós podemos começar a compreender a questão. Você colocou muito bem, né? Entre encarnados, nós podemos, os nossos evitar. Ouvintes estão pensando, exatamente, está um grupinho ali, como você colocou, fazendo uma fofoca. Ali está o Alexandre, não vou chegar perto dele. Mas entre os desencarnados, bom, naturalmente, as nossas afinidades, como você citou muito bem, Paulo, nós estamos rodeados por uma nuvem de testemunhas, e essas testemunhas, elas tentam interagir conosco. Serão justamente a nossa determinação de termos uma psicosfera positiva saudável que vai naturalmente, né, fazer essa seleção, instintivamente. Né? Porque como nós não sabemos que entidade está ao nosso redor e qual a proposta, mas se temos no nosso campo mental, né, uma energia boa, positiva, automaticamente nós vamos já estar ali selecionando. Porque como nós estamos aprendendo com a Gênesis, esses fluidos, né, se eles são opostos, eles vão se repelir. E aí, se você me permite, me recordo do André Luiz, no Mundo Maior, ele coloca, né, de uma forma muito didática, e ele explica que o pensamento, ele se irradia pelo universo e atrai, né, os elementos que são compatíveis com ele, ou seja, as energias que se assimilam com o nosso pensamento. Sim, a força mental, né? Exatamente. E retorna ao ponto de origem. Só que não volta com o mesmo peso, né? Porque ele foi atraindo, né, magneticamente. Ele sofreu alteração, né? Sofreu alteração. Então, essa dinâmica já nos facilita a compreensão do que você colocou. Ou seja, se nós estamos irradiando uma coisa boa, ela vai naturalmente se somar, atrair as energias que lhe são afins. Sim. Então, com isso, nós vamos já selecionar essas companhias como você propôs. Isso aí, já vamos fazer esse direcionamento, né? Kardec, ele continua aqui no item 21 do capítulo 14, Alexandre, no segundo parágrafo. Vamos lá. Amigos ouvintes, internautas, dizendo o seguinte: o meio é muito simples, porque depende da vontade do próprio homem. E aí a gente, lá no início nós falamos da vontade, né? Potência da alma. Então ele diz: o meio é muito simples, porque depende da vontade do próprio homem,
que traz consigo o antídoto necessário, que foi o que você falou. Os fluidos se unem pela semelhança de suas naturezas. Os fluidos dessemelhantes se repelem. A incompatibilidade entre os bons e os maus fluidos, como entre o óleo e a água. E aí, foi tudo que você falou. Qual é a minha semelhança, né? Com que eu estou pensando? Qual é a minha afinidade? Qual é o meu interior? Qual é o meu sentimento naquele pensamento? Qual é a minha vontade? O que eu quero exteriorizar? Então, ele vai dizer aqui, né? Dependendo da minha vontade, eu posso trazer o antídoto necessário. Eu me lembro de uma passagem no livro Entre a Terra e o Céu, e nós sabemos que o processo obsessivo, ele se dá através do pensamento, dessa nuvem, né? Dessa, como os espíritos lá dizem para Kardec, que de ordinário são eles que nos dirigem. Mas de ordinário por quê? Depende da tua proposta, depende da tua vontade. Certo. Se você está para o bem, os espíritos do bem vão capitanear o teu pensamento, vão se alinhar com o teu pensamento, com aquilo que você quer. Agora, se você está voltado para o mal, você vai se alinhar com quem? Com os espíritos que estão pensando no mal. Por isso que ele fala de ordinário, porque depende do que você quer. Não é que é uma regra que o espírito vai me dirigir. Mas, amigos ouvintes, nós estamos aqui fazendo o estudo da obra A Gênese, capítulo 14, Fluidos, item 21, comigo André Monteiro e Alexandre Almeida. Voltando aqui, Alexandre, então, assim, que direção é essa? Depende da minha proposta, depende das minhas intenções e da minha vontade. Se eu estiver agindo no bem, vou me assessorar, vou me associar aos espíritos do bem. Se eu estiver pensando mal, vou me associar dos espíritos do mal. Então Kardec diz aqui, ó, a gente possui o antídoto. E foi o que você falou, o antídoto é você trabalhar esse pensamento. O Leon Denis, lá no livro Problema do Ser e do Destino, ele faz isso. A disciplina do pensamento e a reforma do caráter. Nós já comentamos isso aqui antes. Ele diz que você disciplina do pensamento e você vai disciplinar aquilo que você está pensando. E a partir daí você começa a fazer uma transformação moral. Porque se você pensa coisas ruins, isso aí deduz que você ainda está numa condição moral imperfeita que requer uma melhora, que requer uma reforma. Como digo, quando a gente fala em reforma, né? A reforma é do apartamento, eu vou reformar um carro. Como é que eu me reformo, né? Como é que você se reforma? Você vai se transformando, vai fazendo ali uma transformação moral, vai evoluindo, né? Porque reforma mesmo não é bem, é um termo assim adaptado. Então, é esse passo a passo que nós vamos fazendo. Se ainda nos advém pensamentos negativos, é que nós estamos ainda numa condição aquém daquilo que a gente pode realizar na prática do bem. E com isso, nós vamos nos associar aos maus espíritos. Então, nesse livro, Entre a Terra e o Céu, que é uma publicação da Federação Espírita Brasileira, publicado pela FEB, psicografia do Francisco Xavier, ditado pelo Emmanuel, pelo André Luiz. Então, André Luiz narra ali um conflito familiar, envolvendo espíritos encarnados e desencarnados, e em determinado momento a viúva, o marido, ele ficou viúvo, a esposa desencarna, eles deixaram dois filhos, um casal, uma menina e um menino. O menino morre afogado, mas antes desse afogamento a esposa desencarnada já tentava obsediar a atual esposa dele, mas ela nunca conseguia acesso a fazer essa obsessão. E ela vai conseguir colocar em prática essa obsessão quando efetivamente o menino desencarna, porque a madrasta ela teve uma omissão naquele afogamento ali dele. Ele ia desencarnar de qualquer maneira.
porque estava na programação dele, ele tinha que passar por aquela experiência de uma morte traumática, era uma necessidade espiritual dele, perispiritual. Então ele ia desencarnar, mas ela foi negligente nos cuidados dele ali naquele momento na praia. E com isso ela tem um complexo de culpa, aquilo fica na consciência dela, e a partir desse complexo de culpa, aqueles pensamentos dela abrem a possibilidade da obsessão da ex-esposa que estava desencarnada daquele núcleo ali familiar. Então, e é uma obsessão que ficou tão forte que ela passou até a ser uma subjugação. E é a oração, e aí você vê que é engraçado, né? A menina ora para a mãe dela, quando ela viu o estado da madrasta, o estado que a madrasta foi ficando, ela ora para o espírito da mãe, que era a obsessora e, entre aspas, a causadora daquele problema da madrasta, para que ela ajude. E aí que André Luiz e os instrutores falam da prece refratária. Essa prece, o pensamento dela, a oração foi tão forte, foi de tão coração, com tanto sentimento, que obviamente ela não encontrou a mãe desencarnada, mas ela encontra o plano espiritual evoluído, os benfeitores espirituais, que aí vem e socorrem aquele núcleo familiar. Então aí a gente vê, né, um exemplo de pensamento positivo. Perfeito. E o exemplo do pensamento negativo, a culpa pela desencarnação, remorso que ela tinha, a madrasta e a filha, pensando ali em auxiliar, em socorrer aquela madrasta. Então aí a gente vê, né, Alexandre, como é que os dois exemplos de como a gente faz essa desvinculação do que é bom e do que é mal. O semelhante atrai o semelhante, né? Sim. Então, verificamos que toda essa proposta aqui, podemos dizer técnica, trazida na Gênesis, Jesus já trabalhava conosco lá atrás, porque reconhecendo ele, né, as nossas imperfeições, sabe, nós precisamos desse esforço, como você colocou bem no início, a vontade. E como é difícil, né? A gente ter força, essa vontade significa o quê? Ter essa força para trabalhar e modificar aquilo que é preciso, a reforma que você citou, né? As nossas condutas, as nossas perfeições, os nossos vícios, né, materiais e morais, e ter um esforço para tomar uma outra direção. E aí, no momento em que nós temos essa vontade, nós começamos a trabalhar uma outra qualidade de fluido, uma outra qualidade de energia. Numa outra faixa de vibração, né? Uma outra faixa de vibração, uma outra sintonia, não é verdade? Então, ora, por quê? Porque orando, nós, é o primeiro passo, né? É pedagógico, para que através da prece, porque ninguém faz pelo menos em tese, a prece, a proposta dela é de harmonizar. Sim. E aí, como você citou no exemplo, é muito interessante, sempre que possível, trazer uns casos, né? Porque ajuda a ilustrar o raciocínio. Então, como você citou no exemplo da jovem, da menina. Então, a prece nos aproxima dos amigos espirituais, né? Mas a responsabilidade é sempre nossa, a vontade é nossa. Ó, e vigia, ou seja, se esforça, ajuda-te e o céu te ajudará. Que o céu te ajudará. Nós vamos através da prece, você vai receber recurso. Mas é preciso que você, né, que a criatura trabalhe, se empenhe. E essa palavra vontade, meus irmãos, ela é importantíssima no nosso aprendizado espiritual. Nós estamos estudando a doutrina espírita, porque ela é uma ferramenta primordial para esse nosso processo. Transformação. Com certeza. E aí Kardec, ele vai continuar aqui, Alexandre, dizendo o seguinte, ó: o que se faz quando o ar está viciado? Ele é saneado, depurado, destrói-se o foco dos miasmas, expelindo os fluidos malsãos através de correntes de ar puro mais fortes. Por isso que muitas vezes vem aquela tempestade, né? Limpa a nossa atmosfera. Continua Kardec. Portanto, a invasão de maus fluidos é preciso opor os bons fluidos. E como cada um de nós tem no seu perispírito uma fonte permanente de fluidos, que é o nosso fluido vital, que é a nossa energia de vida, continua Kardec, todos trazem o remédio em si mesmos. Olha só que interessante, né? E a gente procura sempre a solução dos problemas fora, mas ele está dizendo que está dentro. Trata-se apenas de purificar essa fonte e lhe dar
qualidade tais que sejam um repulsor para as más influências, ao invés de serem uma força atrativa. O perispírito, então, é uma couraça que deve receber de nós a melhor têmpera possível. Ora, como as qualidades do perispírito estão relacionadas com as da alma, é necessário trabalhar para melhorá-la, uma vez que são as imperfeições da alma que atraem os maus espíritos. E aí, Alexandre? Aí nós temos, podemos ilustrar, se me permite. Quando nós temos uma mesa, como nós estamos aqui a trabalho, e aí, de repente, ela está com, vamos dizer, no final de uma festa, né? Uma mesa com resto de doce, suco, glacê do bolo. Sim. Né? E se deixar no dia seguinte, nós vamos encontrar lá umas moscas pousando, umas baratas circulando. Nós podemos trabalhar duas formas para afastá-las. Uma é ficar abanando, e aí, certamente, elas vão se afastar, mas não retornarão. Ou nós podemos chegar e falar assim: André, vamos limpar essa mesa? E aí, vamos limpar a mesa aqui. Vamos pegar, então, os produtos necessários de higiene, limpeza, e nós tiramos todo aquele resíduo, né? Do açúcar, das migalhas que ficaram, e aí, certamente, aqueles insetos que estavam incomodando não retornarão. Se me permite, no meu pobre exemplo, a transformação do caráter é justamente isso. Ou seja, nós podemos ficar abanando e aí nós vamos apenas combater ali os efeitos. Só remediar, né? Exatamente. Mas nós podemos, através do esforço, fazer uma limpeza dessa mesa. Né? Ou seja, nós mesmos. É claro que isso tem o seu quê de dificuldade, porque nós temos justamente as nossas limitações, né? E depende da nossa vontade. Porque nós trabalhamos no capítulo anterior falando, né, de milagre, mas esse milagre, entre aspas, ele está dentro de nós à medida que nós trabalhamos os recursos que nós temos. O perispírito, como foi citado aí, ele é passivo de transformações. Então, através da mudança dos nossos atos, dos nossos pensamentos, nós vamos qualificá-lo de uma determinada forma e que nós vamos nos vincular com aqueles que estão à nossa volta. Tem um tempozinho, um exemplo prático? Sim, sim. Temos conhecimento de um caso que ocorreu numa casa espírita. Uma família, como tantas chegam a cada dia, estava com seus problemas do cotidiano, e aí no atendimento fraterno direcionaram o casal a assistir às reuniões, a participar dos estudos e encaminhar a criança para a evangelização. E essa família passou a frequentar a instituição durante um tempo. E no atendimento fraterno, através, né, da intuição, o companheiro também passou lá os dados da família para a equipe do trabalho mediúnico, do trabalho de desobsessão, por havia identificado alguma interferência na natureza obsessiva, ou seja, né, de alguns espíritos que poderiam estar, que estariam também tumultuando o ambiente doméstico daquela família. E passado um tempo, a entidade envolvida nesse drama familiar, deu a comunicação e ela narrou ao companheiro, né, que dirigia o trabalho, o companheiro encarnado, e ele disse exatamente o seguinte, a dinâmica é mais ou menos essa. Falou, eu estava passando e eu faço parte de um grupo que gosta de tumultos. E ouvi o casal brigando. Não tinha nem relação, ele, né? Não tinha uma relação, não era uma questão kármica, né? Ele não tinha vínculo com aquele espírito. Vínculo. Mas aquele ambiente familiar, ele se sentiu à vontade. Olha a questão do fluido aí, né? Da afinidade. Ele falou, estava um tumulto, eles estavam brigando e eu me sentia à vontade. Só que eu percebia que eu poderia atuar tanto no companheiro como na companheira, porque eles estavam sempre em conflitos, e eu comecei a causar mais tumulto. Aí o companheiro perguntou assim, por que você agora, depois de tanto tempo, está dando essa comunicação? Eu falei, eu vim agradecer porque eu me transformei aqui. Ele falou, como? Porque quando eles chegaram aqui, vocês encaminharam o menino para a evangelização. Os dois não, mas ele aprendeu a orar. Olha só, a criança na evangelização aprendeu a orar. Aí ele falou, e aí através da prece do menino, eu não conseguia mais influenciar o núcleo familiar como eu gostava, como eu gostaria. Mas aí acabei me vinculando a eles. E vinculando a eles, de alguma forma, acabei me vinculando aqui. E aqui aprendi a ouvir outras coisas. Então eu vim me despedir. Porque eu não só... Perdão. Então,
em função do tempo, meus irmãos, aqui nós damos um exemplo claro de como a questão do pensamento é atração. Amigos ouvintes, nós chegamos ao final do programa de hoje, desejando a todos muita paz em seus corações. Até a próxima semana, se Deus quiser. Você está ouvindo o programa Luz na Penumbra. A Rádio Rio de Janeiro está levando ao seu lar e ao seu coração a mensagem consoladora da doutrina espírita, através do programa Luz na Penumbra. E agora com vocês, Nádia do Couto Vale, para comentar o céu e o inferno, ou a justiça divina segundo o Espiritismo, da obra codificada por Allan Kardec. Que a paz de Jesus permaneça em nossas mentes e corações, hoje e sempre. Amados amigos, internautas, ouvintes, vamos retomar o nosso estudo desta obra, O Céu e o Inferno, a Justiça Divina segundo o Espiritismo. Já estamos no segundo capítulo, mas este é o primeiro capítulo em que o nosso querido codificador Allan Kardec inicia uma série de capítulos nos quais ele apresenta uma galeria de espíritos. Nós já antecipamos um pouco o que contém esses capítulos, porque o nosso codificador apresenta aqui uma tipologia, quase que uma hierarquia na escala da evolução dos espíritos. É por isso que nós temos aqui, nesta segunda parte, que é iniciada com o capítulo que terminamos, o passamento. Então, aqui, o capítulo segundo é exatamente o capítulo do início dos espíritos felizes. Depois, no capítulo subsequente, nós temos os espíritos ou os depoimentos dos espíritos em condição mediana ou em condições medianas, depois os espíritos sofredores, os espíritos suicidas, os espíritos criminosos arrependidos, os espíritos endurecidos, os espíritos em expiações terrestres. Como nós vemos, esta aqui é uma gradação das diferentes fases de felicidade e infelicidade na erraticidade. Erraticidade, como nós sabemos, é o período em que o espírito permanece no plano espiritual entre a encarnação que terminou e a encarnação ou a reencarnação subsequente. Esse é o período da erraticidade. Nós vamos encontrar aqui, o nosso querido codificador nos avisa, nos alerta para o fato de que aqui não vamos encontrar nomes famosos de pessoas, de encarnações de alguns espíritos que se tornaram essas encarnações famosas. Por que Kardec não escolheu ou não destacou esses nomes famosos nos livros de história? Justamente para estabelecer uma comunicação mais próxima de todos nós, que somos as pessoas comuns, justamente para essa maior proximidade com a nossa faixa de experiência. Nós aqui registramos o objetivo que Kardec apresenta aqui, que de resto ele já apresentou na primeira parte desta obra, esta observação que é, na verdade, um objetivo de todo o nosso trabalho e estudo e prática do Espiritismo em todas as obras da codificação e em todas as obras de nossos mentores. O objetivo aqui, como em toda parte da codificação e das obras subsidiárias, o objetivo aqui vai na direção daqueles que pretendem instruir-se, não
se dirige, portanto, aos curiosos, que fazem aqui uma busca ou uma leitura apenas por diletantismo, para saber como são essas coisas e assim por diante. Como Kardec é um cientista, é um professor e tem um pensamento filosófico altamente desenvolvido, ele aqui nos estabelece o critério, que é exatamente por que ele escolheu esses depoimentos, essas vidas, essas encarnações para desfilarem aqui diante de nós nesses capítulos. São os espíritos que melhor puderem esclarecer o mundo espiritual e o seu estado. Portanto, não há nenhuma preferência pessoal, mas apenas o interesse geral, universal, para que esses preceitos, essa prática, seja esclarecida do ponto de vista do que seja o mundo espiritual e o estado dos espíritos no plano espiritual. O primeiro espírito que o nosso querido Kardec destaca, com o qual ele inicia essa galeria dos espíritos ao longo dos capítulos, é o espírito Senhor Samson, J. Samson. Quem é J. Samson? É um antigo membro da Sociedade Espírita de Paris, que desencarnou no dia 21 de abril de 1862 e que sofreu um ano atrozes padecimentos. Ele tinha escrito já uma carta a Kardec, ratificando, solicitando novamente que fosse feito uma autópsia espiritual. Ele escreveu esta carta um ano antes de desencarnar e ele sofreu um ano esses atrozes padecimentos. Portanto, antes dos padecimentos, ele já escreveu essa carta pedindo a Kardec que fizesse uma autópsia espiritual. Nós aqui lembramos que o próprio Kardec destaca muitas das situações, muitas partes de alguns diálogos que estão aqui em O Céu e o Inferno, A Justiça Divina Segundo o Espiritismo. Kardec colocou muitas vezes na Revista Espírita ou na Revista Espírita. E este é um caso, ele colocou lá alguns trechos que nós temos aqui e também outros que estão postos lá na Revista Espírita e lá na tradução da Federação Espírita Brasileira, a segunda edição de 2004, de Evandro Noleto, ele traduziu, em vez de autópsia espiritual, que é a tradução de Guion Ribeiro, que nós também da FEB, que nós estudamos aqui, e na Revista Espírita, o Noleto traduziu por necrópsia espiritual e Guion por autópsia espiritual, na Revista Espírita de maio de 1862, na página 184 da segunda edição em 2004. Portanto, então, é exatamente o caso desse antigo membro da Sociedade Espírita de Paris, desencarnado no dia 21 de abril de 1862, já tinha sofrido um ano de atrozes padecimentos, escreveu uma carta a Kardec pedindo que fosse feita uma autópsia espiritual e foi exatamente o que o nosso querido Kardec fez. Ele declara isto aqui em O Céu e o Inferno, ou A Justiça Divina Segundo o Espiritismo, porque ele já estava, o Sr. Samson estava já prevendo a morte, então dirigiu esta carta ao presidente da sociedade, Allan Kardec. Eis o conteúdo da carta. Podendo dar-se o caso de ser surpreendido pela separação entre minha alma e meu corpo, ocorre-me reiterar-vos um pedido que vos fiz há cerca de um ano, qual o de evocar o meu espírito o mais breve possível, a fim de, como membro assaz inútil da nossa sociedade,
poder prestar-lhe para alguma coisa depois de morto, esclarecendo fase por fase as circunstâncias decorrentes do que o vulgo chama morte e que para nós outros, os espíritas, não passa de uma transformação, segundo os desígnios insondáveis de Deus, mas sempre útil ao fim que ele se propõe. Além deste pedido, continua a carta de Sr. Samson a Kardec, além deste pedido, que é uma autorização para me honrardes com essa autópsia espiritual, talvez improfícua em razão do meu quase nulo adiantamento e que a vossa sabedoria não consentirá ir além de um certo número de ensaios, ouso pedir pessoalmente a vós, como a todos os colegas que supliquem ao Todo-Poderoso, a assistência de bons espíritos e a São Luís, nosso presidente espiritual em particular, que me guie na escolha e sobre a época de uma nova encarnação, ideia que de há muito me preocupa. Arreceio-me de confiar demais nas minhas forças espirituais, rogando a Deus, muito cedo e presunçosamente, um estado corporal no qual eu não possa justificar a divina bondade, de modo a prejudicar o meu próprio adiantamento e prolongar a estação na Terra ou em outra qualquer parte, desde que naufrague. Então Kardec cita, transcreve aqui esta parte da carta e continua explicando o fato e como se deu o cumprimento dessa promessa que lhe fez o Sr. Samson. Diz Kardec, para satisfazer-lhe o desejo, evocando-o o mais breve possível, dirigimo-nos com alguns membros da sociedade à Câmara Mortuária, onde, em presença do seu corpo, se passou o seguinte colóquio, precedendo uma hora o respectivo enterro. Era duplo o nosso fim. Íamos cumprir uma vontade última e íamos observar, mais uma vez, a situação de uma alma em momento tão imediato à morte, tratando-se, ao demais, de um homem eminentemente esclarecido, inteligente e profundamente convicto das verdades espíritas. Íamos, enfim, colher, nas suas primeiras impressões, a prova de quanto, sobre o estado do espírito, pode influir a compenetração dessas verdades. E não nos iludimos na expectativa, porquanto o Sr. Samson descreveu, plenamente lúcido, o instante da transição, vendo-se morrer e renascer, o que é uma circunstância pouco comum e só devida à elevação do seu espírito. Nós vemos aqui a modéstia e a humildade do Sr. Samson, que são características de almas nobres. O próprio Kardec aqui faz essas referências, dando conta desse avanço, dessa evolução do espírito Samson, exatamente por isso que ele pôde responder ali, ainda diante do próprio corpo insepulto, responder às perguntas de Kardec, que estava ali na Câmara Mortuária, juntamente com outros membros da Sociedade Espírita de Paris. Portanto, é exatamente este o quadro em que Kardec vai fazer a autópsia espiritual, cumprindo o desejo do Sr. Samson. Então, ele queria avaliar a influência da convicção dessas verdades espíritas sobre o estado do espírito e cumprir, evidentemente, a última vontade. É interessante que eles foram lá, Kardec e os outros membros da Sociedade Espírita de Paris, e foram fazer ou cumprir esse desejo do desencarnante uma hora antes do sepultamento do seu corpo.
No momento da transição, nós vemos que o senhor Samson está lúcido. Kardec aqui já diz que ele se viu morrer e se viu renascer, o que é absolutamente pouco comum, porque isso vem da elevação desse espírito. Lá na câmara mortuária, então, Kardec registra isso, que foi no dia 23 de abril de 1862. Por que o corpo ainda estava lá se ele desencarnou no dia 21 de abril de 1862? Nós já vamos ver. Antes disso, nós vamos cumprimentar vocês todos, queridos irmãos, internautas e ouvintes, que estão aqui junto conosco, comigo, Nádia do Couto Vale, estudando esta obra, agora na segunda parte, no segundo capítulo, em que o nosso Kardec trata dos espíritos felizes, e ele inaugura esse capítulo com a trajetória e um caso absolutamente incomum do espírito Samson, ex-membro ou antigo membro da Sociedade Espírita de Paris, que pediu a ele que fizesse uma autópsia espiritual. Então Kardec, ele desencarnou no dia 21 e Kardec fez isso uma hora antes do sepultamento, porque o falecimento foi no dia aqui de 1862. Nós vemos aqui que é cultural esse corpo, ou o corpo morto, ficar muitos dias na câmara mortuária. Ainda agora, isso ocorre, pelo menos lá também em Paris. Eu tive a experiência de estar lá quando desencarnou o pai de uma amiga, e o corpo ficou lá na câmara mortuária, e ela ia, e nós também íamos, fazer orações, fazer preces lá na câmara mortuária, como o faziam também os amigos. É um traço cultural lá na França. Então, lúcido, ele responde à evocação, consciente de estar cumprindo promessa, mas ele confessa: sou tão fraco que tremo, embora agradeça a Deus poder manifestar-se. Ele agradece a Deus. E com relação às dores, até dois dias antes, e às sensações do momento, porque nós vimos que ele desencarnou no dia 21 e Kardec fez a autópsia espiritual no dia 23 de abril de 1862. Então, ele diz, admite, o que revela também o espírito evoluído que já era, porque ele aqui faz uma declaração pelo autoconhecimento. Ele se reconhece fraco, humildemente declara que estava tremendo, embora estivesse agradecendo a Deus poder manifestar-se naquela hora e cumprir uma solicitação que tinha feito a Kardec. Então, com relação às dores que ele sentia até dois dias antes, e as sensações do momento ali da desencarnação, na verdade, da cessação do funcionamento do corpo, porque ele ainda estava ligado ao corpo físico, porque nós sabemos que são coisas ou fases diferentes. Uma coisa é o morrer, que é um processo. Desde o momento em que nós nascemos, a contagem do tempo já vai fazendo com que nós estejamos iniciando o processo de envelhecimento, por incrível que pareça. A outra coisa é o corpo morto, que é o corpo cujas funções deixaram de funcionar. Ele aqui está vivo, espiritualmente falando, mas ainda diante do corpo ali presente. É também um caso raro de o espírito estar ao lado do corpo, já estando desligado daqueles fluidos, daquelas situações que nós estudamos na primeira parte desta obra, porque sabemos que a primeira parte desta obra, que contém a teologia espírita,
nós temos a parte, digamos, teórica, com todas as questões pertinentes à área da teologia. E nesta segunda parte, nós temos a aplicação daqueles princípios aqui, e Kardec o faz usando destes depoimentos, destas confissões, às vezes, pela via mediúnica, e é exatamente isso aqui que também está acontecendo. Ele diz que já estava convicto de não pertencer mais ao mundo material, mas que ele estava feliz, em situação feliz e renovado. Ele dizia que estava forte, robusto e transformado, que não sente mais as dores antigas. E nós sabemos, a despeito disso, nós sabemos que é comum, inicialmente, um estado de privação de lucidez. Mas ele não passou por este estado de privação de lucidez, tanto que se manifestou ainda mesmo ali, diante do corpo insepulto, e uma hora antes do sepultamento, já definiu e declarou, informou Kardec. Do ponto de vista da lucidez do espírito, nós vemos que 8 horas depois, o espírito já experimentava o desapego das coisas. O desapego é uma manifestação, uma característica, um nível de evolução do espírito. Desapego das coisas, desapego das pessoas, desapego da própria situação pessoal, financeira, social e assim subsequentemente, e também o desapego dos afetos. Nós todos sabemos o quanto isto nos é caro e o quanto esse espírito estava, portanto, estava ali atento, lúcido e desapegado. Por isso que estava assim, tão lúcido. E ele declara estas questões assim, com essa serenidade, que também é uma marca do espírito que está ali no nível evolutivo em que está o senhor Sanson. Nós vemos aqui, com relação ao corpo morto, que ele disse que estava ali posto. Nós já vimos que era a questão da morte, que é um fenômeno fisiológico. Já vimos o morrer, que é um processo, e o corpo morto. E ele ali fazendo um agradecimento, porque ele purificou o espírito. É interessante ele falar sobre essa questão, que revela também o seu desapego. E ele aqui nos informa também com relação às suas faculdades. De um modo geral, Kardec, como excelente superior pesquisador, para fazer um corte que tenha o rigor metodológico da teoria da pesquisa, ele faz, nós vamos ver isso ao longo de todos esses capítulos nesta segunda parte, ele faz um corte em todos os itens que nós vamos ver aqui como categorias. Então ele pergunta, pode perguntar mais algumas outras coisas que sejam particulares à situação de cada espírito, mas ele sempre vai perguntar se sentiu dores, como é que ele atravessou, como é que ele sentiu que as energias se esvaíam do corpo físico, ele precisava desligar-se, quais eram as sensações daquele momento, como é que ele se sentia ali ao se desligar do corpo e depois como é que ele se sentiu despertando no plano espiritual. Como é que ele podia declarar como estava ele com relação às suas faculdades, se o espírito conserva as faculdades ou não, do ponto de vista da consciência, se ele tem consciência, até que ponto e sobre que coisas. Então, essas são as questões
que o pesquisador Kardec fazia e fez para que nós agora possamos ter essas categorias todas listadas para nós estabelecermos como são as variações em função do nível evolutivo do espírito. Ele disse que o senhor Samson disse que ele conservou as faculdades e quando não mais via as coisas, ele pressentia as coisas naturalmente naquele estado de perturbação que é, digamos assim, passagem obrigatória para todos os espíritos. Nós já estudamos isso, mas a duração desse período de perturbação varia de acordo com a evolução do espírito e com o grau de seu desapego, como nós citamos anteriormente. E ele então diz que faz aquela recapitulação e fez aquela recapitulação na tela mental, na memória. Nós todos sabemos que no momento da desencarnação, toda a nossa encarnação que se encerra, está gravada nos registros da nossa memória perispiritual, portanto está gravada no nosso perispírito, e então isso passa como um filme, mas muito, muito, muito rápido, e ele declara assim que recapitulou na tela mental, na memória, aquilo tudo que tinha atravessado. E então, na sua última prece, ele diz que podia então assim manifestar-se num processo de autodoação à doutrina, e ele queria proteger Kardec e outros para poderem evocá-lo e não serem depois agredidos, desconsiderados por conta dessa sua solicitação. O caso do senhor Samson não é à toa que ele é o primeiro com que Kardec nos saúda aqui as nossas consciências, as nossas mentes, para efeito dos nossos, das nossas aprendizagens. Não é à toa que esse depoimento é muitíssimo rico, de várias nuances, de várias sutilezas, e felizmente sobre um espírito feliz. É o que nós vamos continuar a estudar ao longo de alguns encontros, todo o caso cheio de nuances, de delicadezas, de descobertas do espírito Samson, aqui no nosso estudo de O Céu e o Inferno, ou A Justiça Divina Segundo o Espiritismo. Que a paz de Jesus permaneça conosco hoje e sempre. Que assim seja. E vamos ouvir agora a prece de encerramento de nosso programa, na voz de Geraldo de Aquino. Jesus, dá-nos coragem para a luta, piedade para os insultos e misericórdia para as injustiças e ingratidões. Limpa nossa alma de inveja e ambições mesquinhas, de ódio e de vingança o nosso caminho. Que assim seja. Acabamos de apresentar o programa Luz na Penumbra.